Olá, bem-vindos a mais um estudo da Escola Bíblica Dominical da Quarta Igreja Batista do Rio de Janeiro. A nossa lição de hoje é a lição de número 11, que fala sobre a visão da restauração, o qual iremos estudar o livro de Ezequiel. Vamos dar início para começarmos o nosso estudo. Senhor Deus e Pai, te damos graça, Senhor, porque neste momento estamos aqui, Senhor Deus, para aprender mais da tua palavra. Eu te peço, Senhor, em nome de Jesus, que tu possa estar abençoando a cada um que está acompanhando, Senhor Deus, neste momento, estudo da tua palavra, Senhor Deus, e procurando aprender mais e mais de ti. Ó Deus, eu te peço humildemente, em nome de Jesus, amém e amém. Bem, e vamos dar início, né, com o nosso textuário que se encontra em Ezequiel 44, 23, que diz: E a meu povo ensinarão a distinguir entre o santo e o profano, e o farão discernir entre o impuro e o puro. Ezequiel 44 continua a visão do futuro templo em Jerusalém, que foi descrito no capítulo anterior. No geral, Ezequiel 44 é um capítulo que enfatiza a importância da santidade e da pureza no serviço do sacerdócio e as consequências da desobediência e negligência dos deveres. O capítulo também fornece um vislumbre dos futuros sacerdotes fiéis que ministrarão perante o Senhor no templo e a honra e a glória que serão dadas a Deus por meio de seus serviços. Bem, ao chegar à última parte do livro das profecias de Ezequiel, podemos perceber que dois aspectos principais dominaram a mensagem do profeta e sacerdote, os quais podem ser resumidos nas frases Deus destruirá e Deus reconstruirá. Vamos para o tópico: a visão e a glória do templo reconstruído após a restauração. Bem, tendo constatada a queda ao final de Jerusalém, conforme anunciada por profetas de Deus, Ezequiel foi encarregado da missão de anunciar um novo momento para a nação escolhida, um tempo de restauração, com detalhes e minúcias, o Senhor mostrou ao profeta o templo que seria restaurado, onde pode ser constatado lá em Ezequiel, capítulo 41, versículo 1. Deus havia dado aos antigos as descrições e medidas para a construção do tabernáculo no deserto, onde ele haveria de colocar sua glória. O mesmo Deus estava dando, por meio, né, do profeta Ezequiel, o detalhamento da construção do templo perfeito. Ali seria um lugar santo, separado para o ofício.
onde se colocariam as coisas santas, um local sagrado. Podemos também ver lá em Ezequiel 42, 13. Em resumo, Ezequiel 42, 13 destaca a importância da santidade e da separação no serviço do Senhor. Os locais mencionados, né, eram destinados por um propósito específico. E isso nos lembra que devemos separar as coisas para o Senhor e tratá-las com respeito e reverência. No início da sua missão, Ezequiel tinha visto a glória do Senhor, deixando o templo e acompanhando o povo no cativeiro, na queda. Deus não abandonaria seu povo. Então, nesse momento de restauração, ele estava vendo a glória de Deus de Israel vindo do Oriente, que pode ser também, consta lá em Ezequiel 43, 2. Em meio a tal visão gloriosa do Senhor, se movendo para estar com o seu povo e voltando para trazer restauração, só restou ao profeta duas atitudes: cair com o rosto em terra, numa atitude de quê? De adoração. E repetir, né, que a glória do Senhor encheu o templo. Está em Ezequiel 43, versículo 5. Portanto, Ezequiel 43, de 1 a 5, apresenta uma visão surpreendente de Deus retornando à nação de Israel. Esta visão de Deus retornando ao templo é uma manifestação da fidelidade de Deus e misericórdia divina. Apesar da infidelidade e dos pecados do povo de Israel, Deus não abandona a sua aliança e promete restaurar a sua presença entre eles. A visão de Ezequiel aponta para a importância da adoração no templo. Amados, como tem sido a nossa adoração no templo, na casa do Senhor? O templo é o lugar escolhido por Deus para habitar no meio do seu povo. E a adoração no templo é uma expressão de devoção e obediência dos filhos de Israel a Deus. Amados, estamos adorando a Deus no lugar escolhido com devoção e obediência? Surge uma nova ordem nacional. Ela seria um novo tópico, né, do nosso estudo. Tendo contemplado o templo, né, restaurado e o descrito em detalhes, e principalmente tendo se submetido em adoração, Ezequiel passou a ouvir a voz que lhe dava novas instruções. Está em Ezequiel 43, 6. E essas novas instruções, né, deveriam ser estabelecidas e tudo haveria de começar com o reconhecimento de que aquele lugar
estabelecido para adoração. Também seria o lugar onde o Senhor estava colocando a planta dos seus pés e colocando o seu trono. Ezequiel 43, 7. Neste lugar seria a habitação divina. E também neste lugar, no topo do monte, a lei do templo estava sendo promulgada. Por isso, Ezequiel foi instruído a escrever à vista do povo para que guardassem a lei e a todas as suas formas e a todas as suas normas e as cumprissem. Ezequiel 43, 11. Ezequiel 43, 9 diz: Agora lancem eles para fora, para longe, né, de mim, a sua prostituição e os cadáveres dos seus reis, e habitarei no meio deles para sempre. O que quer dizer isso, né? O povo havia sido punido por causa de suas decisões erradas e ter abandonado a aliança com o Senhor. Portanto, a lei da terra, restaurada, baseada na presença divina, no santuário, determinava que aquelas abominações fossem o quê? Rejeitadas, né? Fossem o quê? Lançadas para longe, né? Para bem longe. Ezequiel apresenta a promessa divina da presença de Deus no templo como testemunho da sua o quê? Fidelidade, amor e graça para com seu povo. Amados, a visão da restauração dada a Ezequiel aponta que o lugar de adoração também é lugar onde o Senhor exige que tenhamos um comportamento restaurado e santificado. As normas da adoração restaurada, um outro tópico, cumprindo as determinações e a adoração deveria acontecer com ofertas, sem defeito, conforme Ezequiel 43, 22, que diz: E no segundo dia oferecerás um bode sem mancha como oferta pelo pecado e purificarão o altar, como o purificaram com o bezerro. O ritual de consagração aponta para a obra redentora de Cristo, que purifica e santifica o seu povo. Tá? Então, a santidade de Deus é alcançada por meio da purificação e separação, que é obtida por meio da morte e ressurreição de Jesus Cristo. Deus exige que apenas o melhor de cada adorador lhe seja entregue, assim como ele pessoalmente se colocou à disposição para dar o melhor para seu povo. Também que essa nova adoração deveria ser preparada a cada
cada dia, conforme Ezequiel 43, 25. O serviço ao Senhor deve ser um compromisso a ser exercido todo dia na vida do fiel, como compromisso cotidiano refeito. E finalizando, lá em Ezequiel 47, começa com a descrição do rio da vida, que flui do templo em Jerusalém durante o período do milênio. O capítulo inicia com a visão de Ezequiel de água saindo do templo, fluindo para o leste, depois para o sul do altar. O texto destaca que a água flui diretamente da presença de Deus. A descrição detalhada do fluxo da água mostra que ele se torna cada vez mais profundo, à medida que se afasta do templo, alcançando a altura de um rio que não se pode atravessar a pé. O Senhor Deus faz uma revelação profunda a Ezequiel. As águas vindas do templo são águas especiais. Por onde quer que elas passem, há vida, cura, restauração e abundância. Portanto, amados, foi longo, né, e penoso caminho percorrido, mas Jerusalém foi purificada de todas as suas iniquidades, e nela poderia habitar perpetuamente o trono do Senhor. O templo, a ordem social e moral foram restauradas. E no fim, o que prevaleceu foi a glória e a presença do Senhor. Amados, que a visão de Ezequiel nos inspire buscar a vontade de Deus em nossas vidas, seguindo as leis e regulamentos que ele estabeleceu, que possamos entrar no templo purificados e santificados para adorar ao Senhor. Que possamos nos analisar e pensar de que maneira estamos adorando ao Senhor no seu templo. Que Deus abençoe a cada um e até o nosso próximo estudo, se assim Deus nos permitir. Amém.